Voltamos para a nossa quase arrancada final. Nossa vida, que dia maravilhoso, hein? Eu acho que já deu quantas horas, hein? Umas 15 horas? Sei lá, 15, 16 horas ao vivo aí, ó, mandando ver. Que beleza, maravilha. Começamos muito bem com o Paulão, vamos terminar com o Paulão, né? É isso aí. Estamos fazendo o Som do Céu especial em homenagem ao Grupo Logos, ao Paulão. Estamos levantando aí uma oferta. Olha, nosso alvo são 300 ofertantes. Já estamos com 230. Nessa última hora nós vamos alcançar nosso alvo, mais 70 contribuintes, 70 doadores, 70 pessoas que vão investir. Você entra lá no www.mpc.org.br e você vai ter toda a orientação lá de como fazer a sua contribuição para o Grupo Logos. Também você pode entrar lá e se tornar um parceiro da MPC. Você que é da MPC, gostaria de se envolver mais, você foi da MPC, trabalhou na equipe, sei lá, está na hora de você voltar, mande um e-mail para contato@mpc.org.br e se envolva novamente com a MPC, tá bom? Também quero agradecer esse dia todo aí o apoio da editora Palavra, livrosnarrede.com.br, do meu amigo Richard. Você entra lá, 20% de desconto até o dia 20 em todos os livros aí do site do livrosnarrede.com.br, tá bom? Muito obrigado por isso. E aí vamos chamar o nosso amigo de volta, né? Então vamos lá, vamos chamar o Paulo de volta. Cadê o Paulão? Vamos ver se a gente consegue a conexão aí. Vamos lá, já tivemos aí o Vavá, tivemos Carlinhos Veiga, tivemos o Acir Lucitano, diretamente da Itália, Erlon Lemos, Gerson Borges, Zé Bruno, Terme Saia, Rubão, Rubão. Tá aí o Paulão de volta. Estou aqui. Paulão, já chorei demais esse dia hoje aí, rapaz. Só emoção em cima de emoção. Eu não sei o que você Rapaz, isso é pôde bom, assistir né? aí, mas pessoal, muito agradecido a Deus pela sua vida, cantando músicas do Grupo Logos. Rapaz, o Zé Bruno não queria cantar outra música que não fosse sua. Ele falou, não sou digno de cantar minhas músicas. Vou cantar só Eu do Paulão. acompanhei, foi muito bom. Rapaz, eu acho que o cara sabe mais música do Lopes do que eu. Ele é seu fã Impressionante. número um. Ô, É Paulão, verdade. eu sei que você deu uma boa notícia aí, mas aproveita aí. Nós estamos o dia inteiro em oração e intercessão aqui pela Nilminha. Quais são as notícias aí? Aham. Bom, na verdade, as notícias elas não variaram muito, porque hoje, ao falar com o médico, ele disse que o coração dela está bem fraquinho e ela está tomando várias drogas. Eu não entendo bem disso, mas essas drogas são para auxiliar o coração a, a, a levar o sangue para outros órgãos do corpo, né? E então ela está precisando de usar a máquina junto para ser suficiente para fazer isso, né? E as drogas, elas auxiliam também, só que as drogas, elas são muito comprometedoras, porque elas podem trazer prejuízos para os órgãos, né? Então, quer dizer, tem que ir tirando as drogas. Já tinha tirado algumas, mas tinha algumas que ainda não podia tirar, porque ela não podia suportar sem a máquina. Então, ele me disse, olha, é realmente uma situação grave, não é? Mas a gente escuta essas coisas e nós estamos vivendo a nossa realidade, mas nós cremos que o Senhor é capaz de fazer todas as coisas e, se Ele quiser, se estiver dentro do plano dele, Ele vai atender aquilo que humanamente está no nosso coração. Mas mesmo assim, a gente tá seguro, a gente tá tranquilo, não é? E a gente crê que o Senhor vai nos levar a um bom lugar, com toda certeza. Amém, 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 amém. E Graças eu a queria, Deus. e eu queria que a gente, antes de você começar a cantar, que a gente fizesse mais uma oração. Vamos orar. Senhor Vamos. Deus e Pai, em nome de Jesus, eu quero pedir que o Senhor agora
Dê ordem aos teus anjos, ó Deus, para levar uma bênção especial para a Nilma, Senhor. Que Amém, amanhã Senhor. seja Amém. um dia de muitas boas notícias, ó Deus. Que ela tenha uma noite boa, de recuperação. E Deus, muito obrigado pela vida do Paulo. Peço que o Senhor o abençoe agora, nesse momento. Vai renovando sobre ele a paz, a alegria, a esperança e o amor, Sim, Pai. Senhor. Eu oro agradecido por esse dia lindo, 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 lindo. Glória ao teu nome, Senhor, em nome de Jesus. Amém. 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 Vamos lá, Paulão. Olha, rapaz, é gente do mundo inteiro, Paulão. Nós temos gente na Austrália, tá? Caramba, que bom. Que Cabo bom. Verde, São Tomé e Príncipe, Portugal, Estados Unidos. Aproveito para mandar um abraço para minha filha, meu gente, estão lá na Carolina do Norte, Clarice e Lísias, beijo. Que Estão lá joia. ligadinhos. E, gente, aqui no Brasil é tudo que é cidade, né? Então, Beijo. vamos lá, Paulão. Um abraço para todos e vamos começar cantando aí. Beijo para todo mundo. Olha, eu vou começar cantando um hino tradicional e o Tuta, ele fez um arranjo só para piano e violão e eu vou cantar essa música eu acho que ela é muito própria para o momento que eu mesmo estou vivendo, não é? E também para o momento que todos nós estamos vivendo. Mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor, o céu se reveste de trevas, não temos um Salvador. Não se te dá que morramos, podes assim dormir. Se a cada momento nos vemos, se prestes a submergir, as ondas atendem ao meu mandar. Sossegai, seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal, tais águas não podem a naufragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o meu mandar, sossegai, sossegai, com o rosto estou para vos salvar, sim, sossegai. Mestre, chegou a bonança, em paz vejo o céu e o mar, e o meu coração goza calma, que não poderá findar. Fica comigo, meu mestre, dono da terra e céu, e assim chegarei bem seguro ao porto destino meu. As ondas atendem ao meu mandar, sossegai, seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal, tais águas não podem a naufragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar.
pois todos ouvem ao meu mandar. Sossegai, sossegai, convosco estou para vos salvar. Sim, sossegai. Sossegai, sossegai. Só temos que sossegar. Graças a Deus. Que maravilha, graças a Deus. Graças a Deus. Sino tradicional, né, da igreja. Amém. Um Eu hino... gostaria de ter escrito essa música. É isso mesmo. Coisa linda, linda demais, viu, Paulão? Muito linda. Ô, Paulão, fala um pouquinho para nós aquele início, né? Antes do Logos, o Grupo Elo, não é? Foi ali que se começou a caminhada, né? Na verdade, o Elo, inclusive, eu acho muito interessante isso, que eu estava vendo várias pessoas que eu acompanhei, não totalmente, mas acompanhei bastante, né? Tudo aquilo que foi colocado e as pessoas, eu vi que havia uma mistura. Quando se fala logos, fica impossível separar logos e elo, porque no fundo, acho que é uma coisa só mesmo, porque começamos juntos, Jairinho e eu, nós dois, e depois entraram outras pessoas, mas nós dois começamos. No meio do caminho houve a possibilidade, ninguém sabe disso, da gente se separar. Havia uma possibilidade de dois estilos diferenciados e em conversa com o Jairinho eu disse, rapaz, faz o seguinte, cada um fica numa praia diferente, mas nós vamos pregar o evangelho do mesmo jeito e o Senhor vai se servir de cada um. Mas aí foi um diálogo dentro de um automóvel e isso ninguém sabe. Mas aí depois ele pensou bastante e disse, não, nós não podemos nos separar. Nós vamos continuar juntos e vamos fazer aquilo que o Senhor colocar no nosso coração. E assim a gente continuou. Mais tarde, então, ele veio a partir e ele foi embora e me deixou aqui. Mas a gente se encontra, qualquer dia desses a gente se encontra, e não só nós, eu e ele, mas tantas outras pessoas que a gente pode lembrar. Pessoas que já foram, pessoas que foram há muito tempo, há pouco tempo, pessoas que estão indo hoje, ontem, não é? Pessoas queridas. Então nós louvamos a Deus por isso e a gente quer crer que de fato um dia o Senhor vai nos trazer em tempos de alegria que não acaba mais, alegria eterna, com a presença contínua do Senhor nas nossas vidas. Não que não a tenhamos agora, claro que temos, mas será diferente, com certeza. Coisa linda, né, cara? Nós estávamos falando lá o Vavá estava falando do som no céu, né? Já está lá Jorge Heder, Sérgio Pimenta, o Gesiel já chegou lá agora, o Jorge Heder. Que bom, olha, meu abraço para essa galera toda aí. Essa turma eu amo demais, porque eu não quero assim fazer nenhum desmerecimento para ninguém ou enaltecer, por outro lado, alguém. Mas eu gosto de tipos de música que me fazem pensar, ou que pelo menos me fazem constatar, não é? Essa música me edifica, essa música eu sei que há todo tipo de música, mas cada vez que eu olho para o Evangelho, eu vejo o Evangelho mais sério. Eu vejo que nós estamos tão acostumados com a brincadeira e com a alegria que nós perdemos, de certa forma, a prioridade. Não que a alegria não faça parte, não, é claro que sim, mas nunca poderá suplantar aquilo que é
aquilo que é quebrantador, aquilo que nos faz a chegar aos pés do Senhor, aquilo que nos faz olhar para Ele com temor, com devoção, essas coisas. Então, essa turma tem letras que me fazem pensar assim. Então, eu louvo o Senhor. Obrigado por vocês estarem aí prestigiando. Me sinto honrado. Tá bom. Então, canta mais uma para nós, Paulo, por favor. Eu vou cantar uma música que se chama Compromisso, ou melhor, Conteúdo. Vou cantar Conteúdo. Deixa eu achar aqui. Essa letra tem bastante a ver, eu nem tinha pensado nisso, mas tem a ver com isso que eu acabei de falar também, com certeza. Não quero ser como nuvem sem água, levada por ventos daqui ou de lá. Eu não quero ser árvore achada, sem frutos no pé. Quero ter conteúdo, sabendo de tudo em volta de mim, mas nunca trocando a viva palavra pelo que eu achava ou deixe de achar. Eu quero ter uma música suave que tire os entraves daqui ou de lá. Deus não quer que pecados se escondam no meu coração. Quero ter conteúdo, sabendo de tudo em volta de mim, mas nunca trocando a viva palavra pelo que eu achava ou deixei de achar. É meu dever ajudar a abrir muitos olhos que estão por aqui ou por lá, com ideias tão dúbias, ainda afastados da luz. Quero ter conteúdo, sabendo de tudo em volta de mim, mas nunca trocando a viva palavra pelo que eu achava ou deixe de achar. Quero ter conteúdo, sabendo de tudo em volta de mim, mas nunca trocando a viva palavra pelo que eu achava ou deixe de achar. Paulão, arrebenta, meu velho. Ô, Paulão, Mas não é verdade? é Não verdade. é verdade? Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu acho que eu já sei a resposta, mas acho que é uma curiosidade, muita gente não sabe. Você serviu no PQD, meu filho? Sim, sim, eu fui PQD. Ah, meu PQD! Eu fui igual o meu presidente. É, né? É, fui paraquedista. Aliás, eu nunca posso dizer que eu fui paraquedista. Há um compromisso entre nós que diz que um paraquedista não foi, um paraquedista sempre é. Então, É, aí eu gostei, cara. é isso Então, aí. eu fiz isso. Quando é que você se viu lá, Paulo? Lá na Brigada? Ih, rapaz, você Paraquedista. sempre faz pergunta difícil assim? Eu sei lá, eu acho que foi, sei Década lá, de 70, início? meia não sei quanto lá, porque é Sim. por aí.
Pois é, em 75 eu fiz estágio lá na Brigada Paraquedista. Pois é, rapaz, você também, você Não, está foi. falando aí, mas você meu amigo, Fiz esse estágio pessoal que salta, lá. esse pessoal que Sofri salta de demais. avião, né? Não, Mas foi bênção para minha vida, muito bênção para minha vida mesmo, muita bênção. com certeza. Então, Paulão, vamos lá. Olha, queria te dizer que nós estamos chegando, vamos alcançar o nosso alvo. Nós temos um alvo começando de manhã com 300 pessoas contribuindo para Que bom. abençoar a vida de vocês aí. Estamos chegando, mas ainda falta um pouquinho. Você pode entrar aí no site da MPC, www.mpc.org.br, e vai lá, faça sua contribuição. Vamos abençoar os nossos irmãos que tanto têm nos abençoado ao longo de tantos anos. Muito bem. Então, vamos lá. Eu quero dizer o seguinte, eu quero deixar claro que essa iniciativa foi totalmente da MPC, foi toda de Marcelo. Marcelo ligou um dia para mim e falou: Paulão, eu sei que você está passando por um momento diferenciado aí e tal. Diga uma coisa, irmão, você está precisando de alguma coisa? E ele fez uma sondagem, sabe? Mas eu confesso que eu não podia imaginar que seria alguma coisa assim. E então a iniciativa é toda dele. O Senhor sabe de nossas necessidades e, embora a Bíblia nos oriente de que nós devemos compartilhar as necessidades dos santos, não é? Eu creio que o Senhor sempre faz isso, sempre fez e sempre fará. Só que a gente nem imagina como vem e de onde vem, mas sempre vem. Então, eu louvo ao Senhor por essa iniciativa e quero agradecer de público aqui essa intenção do coração, que é uma das coisas lindas que vocês fazem, né? E isso só enaltece o reino do Senhor. Louvo ao Senhor por essa iniciativa. Ô, Paulão, você sabe que vale a pena aí o Albert Einstein, né, com a teoria da relatividade. Ela se aplica agora. É o seguinte: o valor é relativo, o significado é absoluto. Entendeu? Significa que nós amamos vocês, né? O valor é relativo. O valor é valor. O significado equivale, tanto que nós somos gratos a Deus pela vida de você. Ô, Paulão, me ajuda a lembrar o nome da irmã da Nilma, lá do pastor lá de Campo Grande? A irmã de Nilma? A irmã de Nilma se chama Nelma. E o pastor se chama Merval. Merval. Você Nerval. sabe que Merval. Você sabe que a Nelma faz o melhor bife do Brasil, meu velho. Faz o quê? O melhor? Bife. Bife? É mesmo, bife. Rapaz? Que coisa. Rapaz, se você estiver assistindo aí, manda um abraço. Eu não vou te desmentir. Eu não vou te desmentir, porque volta e meia eu vou para lá e durmo lá. E você sabe que quem dorme acaba pegando marmita, né? Você lembra quando eu fui pregar lá, vocês estavam cantando? Eu nem sabia que você se encontrou lá. Eu já me hospedei lá no Merval, um abraço para ele, para a Nelma. E toda vez que ele me liga para convidar para ir lá, eu falo assim: irmão, tem um preço, tem que comer aquele bifinho. Rapaz, tem um bifinho com arroz, uma batatinha frita. Eu vou te contar. Não faça isso. Não faça isso. Eu não posso ficar com água na boca agora. Eu até peguei aqui um chazinho, né? Para se desse fome, pelo menos eu tomo um chazinho. Então toma um chazinho aí, meu filho, porque um abraço aí para a Nelma, para o Merval, aí em Campo Grande, Rio de Janeiro. Deus abençoe vocês. Me lembrei disso. Mas vai lá, Paulão, vamos lá. Senão o povo me bate aqui. Tá bom. Música, né? Ouvir música. Então vamos lá. Eu vou cantar uma música que ninguém conhece. Eu acho que ninguém conhece, não. Se você conhecer, você é esperto. Às vezes eu escrevo sobre histórias da Bíblia. E essa é uma das histórias mais lindas. Ontem deixou sua casa e saiu pelo mundo. De coração lá no fundo eu não entendi. Tudo que fiz, o que ele quis, meus braços abertos ficaram.
e ainda estão assim, e vão continuar até um dia vê-lo regressar. Posso pensar no que o mundo lhe tem preparado. Sei, privações tem passado e tudo. Por quê? Falsos amigos por aí, conselhos vazios, mas cheios de palavras vãs. Que grande ilusão mentiram ao seu jovem coração. Mas nunca é tarde, não. Sai da escuridão. Há novo dia, nova manhã. A mesma casa tem portas abertas, pessoas certas, amigos e irmãos. Parece sonho, mas nem a distância me engana. O coração de quem ama não pode esquecer. Seus passos fracos, tropeções, seus olhos rebrilham e choram. Pai, eu sei que errei, mas vim para acertar. Permita-me de novo aqui ficar. Pai, só lamento de onde eu passei, vi a muitos filhos sem rumo, sem teto e carentes de amor. Que o Senhor lhes dê a mão, lhes mostre de novo o caminho para um renascer, um novo proceder na mais perfeita e bela comunhão. Pois nunca é tarde, não. Sai da escuridão. Há novo dia, nova manhã. A mesma casa tem portas abertas, pessoas certas, amigos e irmãos. Nunca é tarde, não. Sai da escuridão. A novo dia, nova manhã. A mesma casa tem portas abertas, pessoas certas, amigos e irmãos. Às vezes, esses perdidos estão tão perto da gente, na verdade, e a gente precisa de alguma forma alcançá-los. Eu estou feliz da vida, porque esse tem sido um tempo de mudança assim, muito interessante na igreja. Eu não sei quanta gente tem percebido isso, mas a grande verdade é que isso nos tem empolgado em nossos ministérios, em alcançarmos mais as pessoas. A gente está sentindo o significado disso e acho interessante que a gente está tendo um pouco mais de tempo também para fazer as coisas, né? E o simples fato da gente poder... Eu estava lembrando do circo, né? Sim. E eu me lembro de Noite Fria, quando eu venho e Janires põe o braço sobre o meu ombro e ele me diz:
camarada, eu não sei imitar, mas ele, o linguajar dele, muito comum a ele disse, rapaz, eu sou teu fã. E eu falei, mas como? Não tem nada a ver? E ele disse, não, tem a ver a essência. E eu disse, que joia, que bacana. E a gente foi andando juntos lá para aquele circo. E hoje nós não estamos tendo um circo, não daquele Então, jeito. Mas o alcance, com toda certeza, está sendo muito maior. muito, muito Já maior. pensou nisso? Muito maior, não é? Muito É maior. incrível. Eu quero aproveitar e dizer para você, Marcelo, que é o seguinte: tem um acampamento aqui em São José dos Campos. Traz o Sim. circo. Ah, boa, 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 Pode boa. trazer o circo para cá e Tá vamos fazer, bom. sem dúvida alguma. Se lá não puder fazer, está aqui. É de vocês, é de vocês. Pode Ah, usar à vontade a MPC aqui, tá tá bom? bom. Olha, Diga mandar um aí. abraço aqui, o Paulão. Mandar um abraço aqui Diga. pro pessoal de Ribeirão Preto, que está ligado. Opa. Também de Anápolis, Goiás. De Oh, maravilha. Miracema, Tocantins. E muitas Campina outras. Grande, Campina Caruaru, Grande, São Tomé e Príncipe, Goiânia. Presidente Dutra, São Luís, Benevides, no Pará, Tangará da Serra, Campo Que Grande coisa. e por Que aí vai. maravilha, que Por maravilha, aí que vai. maravilha. Eu fico muito feliz, lisonjeado e, mais uma vez, minha profunda gratidão para todos vocês. Continue intercedendo pelos velhinhos aqui, tá bom? Eu estou louco para passar logo esse negócio de pandemia aí, porque eu quero voltar a bater perna. Bater perna não, agora não bato mais perna, agora eu vou. Né? Eu quero voar e estar na sua igreja aí, quero voltar, quero abraçar as pessoas com toda a liberdade que a gente acabou perdendo por causa desse lance de coronavírus aí. Ô, Vamos cantar ô, ô, mais? e quando é que se aposentou o ônibus? Já tem quantos anos? Você pegava no Ah, volante e mandava brasa, né, filho? você sabe que um dia desse não, já faz bem mais de um ano, eu estava em São Paulo e eu vi quando ele passou. É que a Sério? pessoa que o pintou, né, quem comprou, então foi usar de alguma forma, né? Só que aí eu vi a pintura por baixo, deu para ver a sombra, né, da pintura por Nossa, deu saudade, é, Paulão. eu vendi essas coisas todas. E a última coisa que eu tinha aqui era uma mesa de som LS9, né, que eu vendi para uma igreja lá em Minas Gerais, né, Presidente Soares. Então, ainda nem levei, está lá no quarto ainda lá. Mas eu não estou mais saindo com banda, com músicos. Eu, às vezes, canto com os músicos da própria igreja, né, quando eu conheço, quando eu sei quem são e a vida deles e tal. E também às vezes a gente faz com o próprio grupo nosso, mas encontra pelo caminho aí, não é? E, mas vai indo bem, graças a Deus. Vai Ah, indo que muito bem. bom. Vamos cantar São mais aí, ó. fases, né? São fases. Enquanto você prepara aí, abraço para Limoeiro do Norte, João Pessoa, Caruaru e Salvador. E alguém me disse, tio Paulinho. Puxa vida, que legal. Agora, eu sempre dizia que eu ficava todo contente quando alguém dizia assim, tira uma foto comigo. Eu disse, legal, puxa vida, que joia. Aí depois chegaram alguns e diziam, tira uma foto, minha mãe gosta muito do senhor. Aí eu já fiquei meio cabreiro. Eu digo, o dia que chegar o pessoal dizendo, olha, meu avô adora você, aí vai pegar a coisa, né? É, Ainda não chegou nossa, nesse ponto, mas vai chegar, eu tenho certeza é disso. verdade. Né? É, o busão do Logo está sendo lembrado aí, as pessoas estão dizendo aí, que coisa boa. São fases da nossa vida, né, que a gente vai saindo pelo caminho e a gente vai jogando a rede e a gente vai pescando as Isso. almas que estão perdidas por aí. Né? Gosto muito dessa música. Quando o Senhor Jesus chamou meu coração, não fez um convite descuidado ou impensado.
Não quis apenas ser gentil ou educado, mas deixou claro que havia algo importante a ser feito. Quando o Senhor Jesus chamou meu coração, não fez um convite descuidado ou impensado. Não quis apenas ser gentil ou educado, mas deixou claro que havia algo importante a ser feito. Mas para que esse algo eu conhecesse, era preciso andar junto com ele, e necessário pensar os seus pensamentos e amar pessoas com o seu amor, e conhecer também de perto a dor e os vales mais profundos, provar aos poucos uma solidão e o desamparo desse mundo, e aprendendo assim a depender a cada dia mais de suas mãos. Quando ele me chamou, não faz promessas humanamente convincentes, na que me enchesse os olhos, apenas disse que me faria um pescador, mas pescador de peixe eu sou. E na verdade há muitos outros como eu, nós pescamos coisas distintas, mesmo que você não sinta, sua vida algo vai buscar. Mas para que esse algo eu conhecesse, era preciso andar junto com ele, e necessário pensar os seus pensamentos e amar pessoas com seu amor, e conhecer também de perto a dor e os vales mais profundos, provar aos poucos uma solidão e o desamparo desse mundo, e aprendendo assim a depender a cada dia mais de suas mãos. Quando ele me chamou, não fez promessas humanamente convincentes, nada que enchesse os olhos, apenas disse que me faria um pescador, mas pescador de peixes eu sou. E na verdade há muitos outros como eu, nós pescamos coisas distintas, e mesmo que você não sinta, sua vida vai buscar. Quem sabe um dia desses você vai sentir também. Quem sabe um dia desses você vai pensar também. Quem sabe um dia desses você vai ouvir a mesma voz. Quem sabe o dia o fará mudar de atitude, vida, rumo e de propósito. Quem sabe um dia desse você vai sentir também.
sabe um dia desse você vai pensar também. Quem sabe um dia desse você vai ouvir a mesma voz. Oh, quem sabe o dia o fará. Quem sabe o dia o fará. De atitude, vida boa e de propósito. Quando o Senhor Jesus chamou meu coração. Muito lindo, Paulão, muito lindo, muito lindo, muito lindo. Graças a Deus. Olha aqui, um abraço para Magé, Rio de Janeiro, tá ligado aqui conosco. João Pessoa, na Paraíba. Brasília, Distrito Federal. Camaçari, na Bahia. Barra Mansa, Rio de Janeiro. Juiz de Fora, um abraço para Juiz de Fora, Minas Gerais. Teresina, ô, terrinha quente, mas linda, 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 linda. É verdade. Amo Teresina, tem um povo lá no meu coração. E muitas outras pessoas. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, olha. Presta atenção. Isso é muito importante. Quando você for aí fazer a doação, o beneficiário que aparece no boleto é Yugu, Serviço de Internet. Isso é por causa da plataforma Transform Tech, que é segura. Então você fica assim, mas o que é Yugu? É isso aí, tá bom? Só um dado aí que eu queria passar. Sabe quantas pessoas nós já tivemos hoje, ô Paulão? 20 mil pessoas. 20 mil pessoas. Só no YouTube? Sério? Durante o dia? Olha aí, só no YouTube. Né? É porque tem um assessor aqui maravilhoso, meu amigo aqui. Só no YouTube, 20 mil pessoas. Agora no Instagram, não sei. E aí, como é que é o negócio das horas? Fala para mim. As horas foram... Depois que você calcula o negócio de hora, todo mundo junto aí, é um negócio monstruoso, um negócio espetacular. Bem, vamos lá. Veja quando bem, tem alguém que manja do... Quando tem alguém que manja do negócio, rapaz. Se deixar na minha mão aqui, eu estou perdido, rapaz. Eu sou da turma dos catavéis. Tem uma turma maravilhosa trabalhando aí. Eu quero agradecer, viu? Aproveitar toda a equipe de comunicação da MPC. Tem gente em Brasília, tem gente no Rio, tem gente em São Paulo, aqui em Belo Horizonte. Cara, tem um time trabalhando desde 9 horas da manhã, desde 8 horas da manhã até agora. Ó, que beleza, louvado seja Deus. Gente, vamos combinar como é que vai ser. Nós estamos quase que encerrando a possibilidade de você fazer doação. A doação vai ser só até meia-noite, tá bom? E aí nós vamos voltar, eu e o Paulão, para uma meditação. Aí eu vou falar o ganhador da cesta de café da manhã, vou falar do ganhador, um outro ganhador de desconto por geração 2020 e vou falar o resultado da arrecadação. Então, você ainda tem esses minutos aí, deixa eu ver quantos minutos. Você ainda tem aí 15 minutos para fazer a sua doação para o Grupo Logos. É isso mesmo que o Paulão falou. Ele até não ficou assim no telefone quando eu perguntei, Paulão, e aí, como é que tá? E ele ficou, não, sabe como é que é e tal. Eu falei, eu sei como é que é. O Paulão é um cara super discreto, mas receba isso como um cafuné de Deus na sua vida, cara, porque Deus te ama e Deus se importa muito com você e com a Nilma, né? Então, você vai fazer sua doação. Você vai entrar lá no www.mpc.org.br e vai fazer a sua doação. Se você quiser também ser um parceiro da MPC, se envolver com a MPC, vai lá, né? Vai lá no site da MPC, você vai ter toda a orientação. E eu não posso deixar de falar aqui do meu amigão, tio Richard, que está da editora Palavra, que está com a promoção aí durante esses dias, até o dia 20 de abril, 20% de desconto em todos os livros, livrosnarede.com.br. Você vai lá, você pode adquirir, inclusive, os livros do pastor Marcelo Alberto. Tá lá, tá bom? Então, vamos lá. Ô, Paulão, nós vamos fazer o seguinte.
Diga. Olha, está todo mundo pedindo, e aí você já sabe, eu vou falar, se você puder, você faz. Você adivinha? Adivinha, você tem alguma dúvida de qual música que está todo mundo pedindo? Para a gente encerrar esse tempo, e aí a gente vai dar um intervalo, vamos ver como é que vai ser a doação, fazer o sorteio aqui, o resultado, e a gente volta a partir É. de meia-noite. Nós não vamos até 1 da manhã, vamos gastar uma meia hora aí meditando na palavra, você vai cantar mais uma Tá certo. música. Mas para encerrar esse momento agora, todo mundo está pedindo ao todo a minha fé. Tá Aí, bom, se você tá puder bom. cantar, tá bom. Então Vamos tá. cantar o Então Toda vamos a Minha lá. Fé, com Ao todo a minha certeza. fé. Essa é uma música realmente muito, muito tocante ao meu coração. Não tenha dúvida disso. Deus abençoe a todos. Continue orando, por favor. Continue, não pare. Oh Pai, eu queria tanto ver o meu Senhor descer, vindo me encontrar. Eu posso até imaginar a refulgente glória do Senhor Jesus, transpondo as brancas nuvens do mais puro azul, onde nem sul nem norte existirá. E em meio a lágrimas, sorrisos de alegria e de prazer, eu que era cego, agora posso ver, contemplar, enfim. Por isso eu canto glória, glória, glória ao autor da minha fé. Glória, glória ao autor da minha fé. Oh Pai, eu queria tanto, tanto ouvir o som que vai abrir o encontro triunfal, rever amigos que um dia em Cristo foram feitos meus irmãos, e agora sim podemos dar as mãos. Hoje temos todos um, somente um só Senhor. E eis o consolo que envolve a minha vida, o meu Senhor Jesus, que foi morto, sim, naquela cruz, voltará, enfim. Por isso eu canto glória, glória, glória ao autor da minha fé. Glória, glória ao autor da minha fé.
Glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Aleluia. Ah, rapaz, que Aleluia. maravilha! Graças Que maravilha! Nossa, essa música, a moçada nova canta, os mais antigos, todo mundo canta, né? Um hit, um negócio maravilhoso. Deixa eu fazer uma expressão de gratidão agora a todos que passaram, né? Eu assisti um pouquinho de cada um, não totalmente, mas eu quero agradecer porque todos eles me trouxeram palavras que eu não mereço e eu quero agradecer de coração por essa amizade profunda e eu quero agradecer de forma muito especial ao Ademar de Campos, que não esteve necessariamente participando aqui, mas ontem, numa conversa com ele, eu me senti muito edificado, não é? E eu quero agradecer de público aqui, é uma pessoa maravilhosa, e eu dou graças a Deus pela vida dele. Eu não vou citar mais nomes de quem cantou, porque senão não vai pegar bem, na verdade, mas muito obrigado a todos vocês, inclusive ao meu xará. Ah, tá certo. Olha Tá bom. aqui, são Diga. 8 para meia-noite, então você ainda tem 8 minutos para fazer a sua doação. Nós estamos quase lá, mas falta muito pouco. Nós estamos todo mundo vibrando aqui. Olha, tá lindo, tá lindo. Vamos lá. Nós precisamos de mais 15 pessoas, a gente alcança o nosso alvo aí. Olha, vamos lá, vai estar lindo. Então, à meia-noite, a gente volta e vamos dar esse pequeno intervalo, aí a gente vai falar o valor, vai dar o recado dos ganhadores da nossa promoção. Fica ligado aí, entra aí, mpc.org.br, faça a sua doação. Vamos aproveitar esses minutinhos aí. A gente volta daqui a pouquinho, viu, Paulão? Tchau. Tá bom. Tchau, tchau.